Olha só que delícia que é você conhecer um ser humaninho desse jeito. Aqui sou. Então eu não conhecia ele, acabei de conhecer. Né? Você é bravinho, você é bonitinho. Pare, seu lazareto. Tu vai me matar. Sai daqui. Sai, lazareto. Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Ai, socorro. Sai, ai. Sai daqui, seu demônio. Morre. Morre, cachorro. Morra. Socorro. What the fuck is happening? Ó, moleque. Nossa, como eu queria fumar uma maconha hoje, nesse dia tão lindo, de nuvens. Ai, quem é você? Eu sou homem maconha! Toma para você! Ai, muito obrigado!
I'm doing this right. There, got it. Fixed it. I'm out of here. Ugh!
Mommy has a reward for you. Come home, sweetie.